bela Giovana. Agora eu tô com a ficha certa. Vou falar pra vocês os ingredientes. Certo. 8 peras portuguesas, 1 limão, 500 gramas de açúcar cristal, 500 ml de vinho branco suave, 200 ml de água, 3 gotas de baunilha, 500 ml de creme de leite fresco, 100 ml de calda de açúcar, 2 metades de pêssego em calda, 200 gramas de chocolate meio amargo, 1 caixa de creme de leite, 100 gramas de xerém de castanha e 1 vidro pequeno de cereja. A cozinha é sua. Quanto tempo, quantos anos? Sim. Tá fazendo aí, tá com buffet? Tô com buffet. Aí, com a pandemia, a gente teve que criar outras modalidades de serviço. Que foi a personal chef, a cozinhar na casa dos clientes. E deu certo? Foi bom? Tá dando super certo, porque continua até hoje. Que maravilha! Né? Mas o buffet continua lá. A gente fez aí ultimamente o torneio de tênis, fizemos uma gravação pro pessoal da Sagitário Filmes, um filme que foi gravado em Campos. Que legal! Que demais! Conta pra mim o que você pôs aí na panela. Eu coloquei o açúcar, o vinho branco, tá? E aí eu tô fazendo aquela calda de vinho pra gente poder cozinhar a pera. A pera eu já trouxe ela descascadinha, tá? Ficou de molho no... É só água? Água e com limão pra ela não ficar preta, né? Por isso que tem o limão na receita, né? Aí agora, conforme a calda vai ficando pronta, eu já trouxe uma calda aqui antes pra começar... Ah, já colocar a pera na calda. Pra poder cozinhar, gente. Certo? Gente, que demais, não acredito que vocês fizeram isso. E eu contei essa minha história pra Andresa, eu falei assim, Andresa, eu quero muito que o seu Ronaldo vá no Santa Receita. E falei, contei da minha história, né? Do meu registro em carteira, novinha, pra trabalhar em Campos, né? Era muito bom trabalhar na temporada, né, Nelson? Sempre cheia, e eu fazia faculdade, então era uma forma de eu trabalhar, ganhar um dinheirinho pra adiantar uns meses da faculdade. E foi muito boa essa experiência. Então a gente servia cafezinho para as pessoas o dia todo ali. Cafezinho. Eu e minha prima, Ju. Um beijo para você, Ju. Ele veio no dia certo, amiga. Que gostoso lembrar disso. Passa um filme na minha cabeça, um filme. Na verdade, ela que nos ajudou, né? Porque deixou o nosso livro de registro de funcionário mais bonito, né? Porque só tinha homem trabalhando lá na Treviso. Aí fui lá, carimbei, dei meu nome. Obrigada, hein? Obrigada. Que demais isso. Aí ficou bem legal. Viu, minha gente? Minha história com a gastronomia é antiga. Meu melhor lado é esse. Muito bom, muito bom isso. E agora, colocou um chocolate em banho-maria? Tá, eu coloquei o chocolatezinho aqui em banho-maria, vou fazer uma caldinha de chocolate pra gente poder decorar a pera e finalizar, né? Que é o que vai dar o gosto da nossa pera, né? Tá, é tipo uma ganache essa, tipo né? Tipo uma ganachezinha. Aí, Abiane, que nós vamos fazer agora? Agora eu vou fazer aqui, a gente fazia com chantilly, né? A gente comprava aquele pronto. Só que hoje eu vou fazer o chantilly aqui. Tá, então eu tô colocando creme de leite fresco. Creme de leite fresco. Certo? Aqui eu fiz uma caldinha de açúcar, que era que não pode entrar nenhum cristal pra não ter problema da gente estourar o sifão, né? Então aí, calda de açúcar. Calda de açúcar. Tá? Ponto de fio, tá? Que eu fiz. Aí a gente põe, fecha. Vamos ele. Vamos fazer o chantilly. Tá? A pera nossa já tá começando a cozinhar. A cozinhar, que tá naquela água que a gente fez aqui com a açúcar. A calda de açúcar, calda de vinho branco, né? Que legal. Ó, minha gente, que chique essa receita. Uau, uau.
Eu vou pôr dois, tá? Tá. Pra ficar bem cremoso. Então, ó, lembrando que a caldinha que a gente fez aqui com o vinho branco, com o açúcar, com as especiarias, ela depois vai pra pera e a pera vai ficar imersa ali. Tem a caldinha de chocolate, uma ganache, que foi feita no banho-maria. E agora, seu Ronaldo vai fazer um chantilly na nossa cara. Pra colocar aqui. Como chama isso daí, seu Ronaldo? Isso aqui é um sifão. Que a gente usa pra fazer espuma. Pra fazer espuma. Deixar ele um pouquinho na geladeira. Só pra pegar o ponto, tá? Pra depois só fazer. Pra depois só decorar. Que chique. Nossa calda tá pronta, nossa calda de ganache de chocolate tá pronta. Tá pronta. Pera tá chegando no ponto. Como que eu sei que tá o ponto da pera? É 15 minutinhos, na verdade. 15 minutinhos. A hora que ela soltar do garfo, ela já tá pronta. Já tá pronta. Tá? Aliane, eu faço com a pera portuguesa, porque é um tamanho legal, certo? E fica bem gostosa, mas dá pra fazer com a pera argentina, com a pera dura, tudo. Ah, dá pra fazer? Dá sim. Ótimo. Tá? Esse aqui, ó. Sim. Vamos para a montagem. Deixa, depois que a gente fez ela ali, deixa na geladeira? Aí ou eu não? Deixo na geladeira pra ela pegar o gosto da calda e deixo ela... Pra ficar mais gostosinho. Então a montagem nossa é bem simples. Se você lembra, põe a pera. A pera. Certo? Chantilly pra geladeira? Pode pegar. Chantilly. Gente, que legal isso. Olha isso. Eu não sei se você Nossa, lembra. Eu tá fazendo, tá vindo na minha cabeça. Mas ela fica bem... Maravilhosa. Maravilhoso. Peixe. Aí o peixe é para decorar, pra gente pôr vida na nossa... Que demais isso! Vamos! Ganache. Ai, gente, que coisa linda! Tô indo aqui pro meu cantinho, vou ler mais algumas mensagens enquanto o senhor vai montando aí. Tá ok. Ai, gente, fica tão bonita, tão bonita. Ai, que coisa linda. Que coisa mais bonitinha, gente. Que lindo isso aqui, que lindo. Uau. Nossa. Gente, é muito, muito legal isso. Muito bom. É muito lindo, né? Ele é lindo. Ai, acho que eu tô emocionada. Ah, mas merece. Seu aniversário. A vida é um sopro, né? E é tão bom a gente saber que a gente viveu cada instante, que a gente vive cada instante e que as pessoas não esquecem da gente. Não, não dá pra esquecer. Uma pessoa especial como você. Só quero desejar um bom aniversário, que sucesso sempre. E que você continue embelezando as tardes aqui do TV Aparecida. Obrigada. Com seus programas maravilhosos. Foi uma honra vir aqui. Foi uma honra tê-lo aqui, viu? Tá bom? Quero mais vezes. Vê se tá bom. Deixa eu acordar. É bom demais, gente. É bom demais. Além de lindo, né? Ai, ai. De volta ao passado. Nossa, essa pera é incrível. Essa pera é incrível, incrível.